style of brazy, do the mumble like a crazy nigga. Mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy. E aí galera, vou postar para vocês aqui um pack de armas do Counter Strike. Vou demonstrar rapidamente, são poucas as armas, só vai substituir as armas de fogo. Mas o pack é muito bom, porque ele é bem leve as armas. As texturas e a estrutura das armas são bem leves. Então vai ajudar muita gente para quem procura uns packs de armas leve. Então vou começar com a faca Knife Fecur de Counter Strike, ó, que tá aqui na mão dele, ó, muito louca. A estrutura é bem quadriculada, bem básica mesmo, mas a textura é muito boa, como vocês veem aqui, ó, na faca, ó. Ela é bem quadriculada, mas a textura fica muito boa. Dá para você jogar no Sank com ela de boa, que não pesa seu GTA. Deixa eu demonstrar as outras. Também vamos ter esta 9mm também de Counter Strike. Bem leve também, a quadradinha, mas com a textura perfeita, tá bacana. Eu adicionei essa silenciador aqui porque não tinha, então coloquei uma bem levezinha. O silenciador aqui ultra básico, né, daquele pack ultra básico, tá, vai ficar bacana. Vamos ter também essa nova Desert Eagle, Desert Eagle, do Counter Strike também. Ela é bem quadradinha, mas a textura é muito boa. E ó, tá bacana também. Vamos ter também essa nova escopeta do Counter Strike também, ó, que tá bacana também essa escopeta. Textura tá muito boa também. Ó, bacaninha. Novas escopetas de cano cerrado também que eu adicionei do Counter Strike também, que não tinha no pack normal, então tá aqui, ó, bacaninha também as escopetas de cano cerrado, tá muito show. Temos aqui a shotgun, a escopeta shotgun de combate, que tá muito louca também, ó, do Counter Strike. Bacaninha também. Nova micro SMG. Está bacana também aqui, ó. Ela é quadriculada, mas as texturas estão muito boas também. Para deixar o pack de armas bem leve. Nova Tech 9, muito louca também. Textura tá perfeita, toda quadriculada, bacana também, bem leve também. Aqui ó, um silenciador. Temos aqui também a SMG, que é a MP5. Tá bacana também a textura, bem leve.
para não pesar no seu GTA, ó. Bem no estilo de Counter Strike. Bacana. Temos agora a AK-47, tá muito louca também, no estilo de Counter Strike, bem leve também, a textura bacana, toda quadriculada, bacaninha, ó. Tá show de bola. Temos também esta nova M4, que tá muito louca também. Textura perfeita, estrutura bem leve também, ó, M4, show de bola, bem bacana, bacaninha. Temos também aqui um novo rifle, que é o Cut Gun, aquele primeiro rifle básico, ó, tá bacana também, Cut Gun. Vamos ter agora uma nova sniper. Essa arma sniper aqui que tá muito bacana também. A textura tá boa. Bem leve também no pack, né? E para finalizar, vocês vão ter este novo paraquedas também, que é o modelo que eu achei. Counter Strike, ó. Tô adicionando também ao pack um paraquedas bacana. Aqui, ó. Fica bacaninha no CJ, no CJ. Vamos fazer um teste dele aqui agora. Tá aí o paraquedas bacaninha pra vocês, ó. Pra vocês usarem aí, beleza? Então, fui!